Irmãos e irmãs, celebramos hoje Corpus Christi. Celebramos também a primeira Eucaristia destas seis crianças que estão aqui conosco. Penso que não tem como nós não lembrarmos da nossa primeira comunhão. Me recordo, na minha primeira comunhão, eu tinha 9 anos, e antes da primeira comunhão, a minha maior preocupação era qual o gosto da hóstia? E se eu não gostar, o que eu vou fazer? Outra preocupação, e se eu mastigar, e se eu machucar Jesus, o que eu vou fazer? Depois eu ficava pensando, e se eu deixar cair no chão, o que vai acontecer? Aquela era uma das minhas questões. Depois o tempo foi passando, me recordo na minha paróquia de origem, bem próximo da minha casa, Igreja de Santa Luzia, fiz a primeira comunhão, um menino tímido, com medo, sem falar muito. E agora hoje, de forma inexplicável, eu sou padre. Eu tenho a graça de Deus de celebrar a missa, daqui a pouco de consagrar, e vocês vão poder fazer a primeira comunhão. Queridas crianças, e aqui também pais, familiares, todos nós irmãos e irmãs. Queridas crianças, o futuro de vocês, só Deus sabe. Mas uma coisa vocês podem decidir hoje. Prestem atenção no padre. Uma coisa vocês podem decidir hoje. Jamais se afastem de Jesus. Jamais se afastem de Jesus. Os melhores dias, os melhores momentos da nossa vida são os momentos que nós passamos com Jesus. Quando nós estamos com Jesus, quando nós estamos com Deus, nós estamos seguros. Todas as vezes que nós nos afastamos de Deus, de Jesus, a chance de nós errarmos, de nós nos ferirmos, de nós nos arrependermos, de nós nos sentirmos fracos é muito maior. Então, crianças, jamais se afastem de Jesus. Hoje vocês vão fazer a primeira comunhão. Façam com muito zelo, façam com muito amor. Veja, é a primeira, não é a última. Então, para fazer a primeira comunhão, para continuar sempre na igreja e sempre rezando. Irmãos e irmãs, quando nós celebramos a Eucaristia, nós estamos diante de um dos grandes mistérios da nossa fé. É impossível entender a Eucaristia sem entender a cultura judaica, sem entender uma que era uma das principais celebrações do judaísmo. Os judeus, uma vez por ano, celebravam a Páscoa, celebravam a ceia judaica. Em um determinado momento da história, Deus quis formar um povo. Em um determinado momento da história, Deus quis preparar um povo para, através daquele povo, Deus se revelar e um dia ele estar presente no nosso meio. Então Deus foi em um local bem afastado aqui da Ásia, chamada Ur da Caldeia. E Deus escolheu um homem, Abraão. Abraão foi conhecido como o primeiro grande patriarca. Depois Abraão teve a sua esposa, primeiro nome Sarai, depois se transformou Sara, e aí de Abraão veio Isaac, depois veio Jacó, chamado Israel, e esta que era a família de Deus, esse que era o povo de Deus, em um determinado momento da história eles se tornaram escravos, escravos no Egito. A gente não sabe o que é ser escravo, mas muitos aqui que estão presentes sabem o que é viver em um país como estrangeiro, mesmo nós sendo bem acolhidos em Macau, mesmo nós tendo trabalho, amigos, mas quando nós estamos em um país que não é o nosso, que não é o nosso, não é a mesma coisa. Por melhor que seja acolhida, por melhor que seja tudo, quando nós voltamos para o nosso país, ou quando nós estamos no nosso país, nós estamos mais seguros. Parece que o coração bate de uma forma diferente. Então o povo estava escravo no Egito. E um dia Deus disse, nós vamos libertar esse povo. Trindade. Esse povo vai ser libertado. Então Deus escolheu um homem para ser o intermediário da libertação. Nós vimos na primeira leitura, esse homem se chamou Moisés. Deus começou a formar um povo com Abraão. Depois Abraão teve um filho chamado Isaac, depois teve Jacó. E aí depois Deus escolhe um homem para ser o libertador. Esse homem foi Moisés. Depois de 40 anos caminhando no deserto, esse tempo foi um tempo de preparação. Chegou o dia da libertação. Chegou o dia deste povo sair do Egito e definitivamente entrar na terra prometida. E quando o povo estava passando
o Mar Vermelho, quando o povo estava entrando na Terra Prometida, Deus disse assim: quando vocês entrarem na Terra Prometida, quando vocês entrarem na Terra Nova, vocês vão fazer uma grande festa. Vocês vão festejar. Veja, o nosso Deus é um Deus de alegria, é um Deus de festa. A festa e a alegria sempre marcam os momentos mais importantes da nossa fé. Veja na Bíblia, por exemplo, nós temos o filho pródigo. Quando o filho pródigo voltou para casa, o que que o pai fez? Uma grande festa, matou um novilho. Quando Jesus convidou Mateus para ser seu discípulo, quando Mateus aceitou, Jesus foi para a casa de Mateus, o que que aconteceu? Uma grande festa. Quando Jesus chamou Zaqueu, e Jesus disse para Zaqueu, um cobrador de impostos, que também se converteu: hoje mesmo eu vou estar na sua casa, o que que aconteceu? Uma grande festa. Nosso Deus é um Deus alegre, é um Deus de festa. Então Deus explicou para aquele povo como seria feita aquela festa, como seria feito aquele memorial da libertação do Egito. Deus disse: vocês vão pegar um animal, um novilho novo, sem mancha, e este novilho vocês vão oferecer a Deus. E aquela festa também teria vinho e também teria o pão ázimo. Então todos os anos aquele memorial, aquela celebração que era a fuga do Egito, precisava ser recordada. Mas qual que era o dia? Aqui nós não temos uma data definida como hoje. Por exemplo, dia 10, dia 11 de junho, dia 13 de setembro. Não tinha uma data. Aquela libertação aconteceu, para quem está no hemisfério norte, como nós, Portugal, Macau, temos a China, Estados Unidos, Canadá, para quem está no hemisfério norte, aconteceu na primavera. Aquele povo fugiu do Egito, entrou na Terra Prometida, na lua cheia, na primavera. Então, quando que esse memorial deveria ser celebrado? Quando que começa a primavera? A primavera começa dia 21 de março para nós. No Brasil é outono. Mas quando chega 21 de março, nós olhamos para o céu. Apareceu a lua cheia, é Páscoa. Quando que é o Natal? Olhe no calendário, 25 de dezembro, Natal. A Páscoa é um pouco mais difícil. A Páscoa nós precisamos esperar chegar 21 de março, esperar chegar a primeira lua cheia, e aí é Páscoa. Então, todos os anos, aquela celebração acontecia. Primavera, lua cheia, iam, depois de um tempo onde tinha o templo, iam para o templo, o cordeiro era imolado apenas no templo, a Páscoa era celebrada nas famílias depois. Então, todos os anos tinha Páscoa. Era uma celebração comum, onde todos os judeus precisavam participar. Páscoa era parte da cultura judaica. A Páscoa era uma obrigação para aquele povo. Jesus, como um bom judeu, Jesus, como um bom seguidor da lei, ele foi para a Páscoa, ele foi para Jerusalém para celebrar a Páscoa com seus apóstolos. Antes da Páscoa, ele pediu para os apóstolos prepararem uma sala, um local que era chamado de cenáculo. Jesus pediu para eles prepararem aquela sala, prepararem tudo para acontecer a Páscoa. E presta atenção no que o padre vai dizer agora. Aquela celebração de Jesus com os 12 apóstolos começou como uma ceia de Páscoa. Tinha o vinho, tinha o pão ázimo, as pessoas estavam reunidas ao redor da ceia. Aquela celebração começou como uma ceia, começou como uma celebração da Páscoa. No meio da celebração, o que vocês acham que significa isso que o padre está fazendo com a mão? No meio da celebração, o que vocês acham que significa isso? Isso significa mudança. Presta atenção. Se entender isso, vai ajudar para muitos um buraco que ficou na catequese. No meio daquela celebração de Páscoa que Jesus estava celebrando com os apóstolos, no meio daquela celebração, vem Jesus e muda. Ali Jesus cria uma celebração nova. Ali Jesus inventa algo inédito. Ali Jesus faz algo que nunca existiu. E ali foi uma surpresa para todos. Jesus faz algo que, sem precedentes, algo que nunca tinha passado pela cabeça de ninguém. De repente Jesus pega o pão,
que era para pegar, era para fazer a bênção judaica sobre o pão, mas aí ele cria umas palavras diferentes. Ali Jesus institui uma celebração diferente. Ali ele pega o pão e diz: tomai todos e comei. E aí vem a novidade. Este é o pão ázimo que os pais de vocês receberam no deserto? Não. Tomai todos e comei. E aí vem a novidade. O que que Jesus diz? Isto é o meu corpo. E aí de repente, meu Deus, o que é isso? De repente vem Jesus, pega o cálice e diz: tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova aliança. É a única vez que aparece a palavra aliança e nova aliança na boca de Jesus e no Evangelho. A palavra aliança aparece apenas uma vez no Evangelho. Jesus utiliza apenas uma vez a palavra aliança. É ali na última ceia. E aí Jesus pega o cálice e diz: tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova aliança. Este é o meu sangue. Façam isso em memória de mim. Jesus inventa uma celebração nova. Ali começa a missa. Ali começa a missa. Mas aqui vem uma questão. Jesus não ia ficar para sempre para celebrar. Quem celebraria no lugar dele? Jesus teria que deixar a celebração, mas também os ministros para realizar a celebração. A celebração estava surgindo ali, a missa. Ali acabava a ceia judaica. Ali acabava a ceia judaica. Ali a ceia judaica ficava para os judeus. Ali os seguidores de Jesus tinham uma celebração nova, que era o memorial da morte de Jesus. E o padre já vai chegar no memorial da morte de Jesus, que foi aquilo que foi celebrado lá na última ceia. Ali Jesus começava uma celebração nova. E quem que era o ministro, ou quem eram os ministros para celebrar aquele novo rito? Os ministros eram os apóstolos. Então Jesus disse para os apóstolos: façam isso em memória de mim. E aí os apóstolos sabiam que não era para terminar com eles. Então, através da imposição de mãos, os apóstolos deixaram outros apóstolos, outros apóstolos, outros apóstolos. Até que chegou um dia, no dia 11 de dezembro de 2011, às 10 horas da manhã, em uma cidade chamada Campinas, no estado de São Paulo, no Brasil, um bispo chamado Dom Murilo Sebastião Krieger colocou as mãos na minha cabeça e disse: você é sacerdote para sempre. Naquele momento, eu recebi o mesmo que os apóstolos receberam na última ceia, e Jesus me conferiu, por misericórdia e por bondade de Deus, não por merecimento, Jesus me conferiu o mesmo poder que os apóstolos tinham de transformar o pão no corpo dele. Para os judeus, e aqui entra uma diferença entre a cultura judaica e a cultura grega, para os gregos, para a filosofia grega, se entende o ser humano como corpo, como alma, como espírito, existe esse dicotomismo. Mas para os judeus não existe. Para o judeu, o corpo é a pessoa toda. Quando alguém fala, quem está falando não é a garganta, não é a boca, quem está falando é o corpo todo, é a pessoa toda. Então para os judeus não existe separação. Ali Jesus estava se entregando. Veja que bonito. Antes de matarem Jesus na sexta-feira, Jesus se entrega livremente aos apóstolos para ele continuar presente no nosso meio. E aqui acontece algo que é diferente entre os católicos e os protestantes. Quem estava na missa de ontem ouviu essa palavra. Por mais que seja aparentemente difícil, nós vamos fazer o possível para memorizá-la. Até hoje, em 2000 anos de história da igreja, foi a melhor palavra que a igreja encontrou para explicar aquilo que acontece. Quem sabe um dia se encontre outra palavra. Não está na Bíblia, mas é a melhor palavra que a igreja encontrou. Se alguém um dia encontrar, nós vamos dizer para a igreja. Acontece algo chamado transubstanciação. Essa é a palavra. Esse é o termo. Era preciso escrever, quem for possível, no telemóvel, na geladeira, na casa, porque essa palavra é chave. Não se entende a Eucaristia sem entender transubstanciação. Para os protestantes, para outras igrejas, acontece algo chamado consubstanciação. Então vamos entender rapidamente, o padre vai tentar explicar da forma mais simples possível o que significa essas duas palavras. O que é a consubstanciação? Ontem foi o dia de Portugal,
Ontem o padre mora perto do consulado português e ouviu o hino de Portugal várias vezes, e as pessoas cantando e festejando, e a bandeira de Portugal foi levantada. É um orgulho. No dia 7 de setembro, no Brasil, nós temos uma grande celebração, Independência do Brasil. Dia 22 de abril, no Brasil, é o dia que Pedro Álvares de Cabral e as primeiras caravelas chegaram no Brasil. 22 de abril, uma grande celebração. 26 de abril, primeira missa celebrada no Brasil. A igreja também se alegra. Aqueles que olham e olharam ontem lá para o alto do mastro viram a bandeira de Portugal. O que é a bandeira de Portugal? A bandeira de Portugal é a junção de algumas cores, ali principalmente do vermelho e do verde. Se nós pegarmos um pano vermelho e verde e colocarmos aqui no chão, as pessoas vão pisar com muita tranquilidade, como pisam nesse tapete. Mas depois que se torna a bandeira de Portugal, as crianças devem ter aprendido isso na escola, bandeira não se coloca no chão. Por exemplo, se tem uma homenagem a um país, não vai colocar bandeira aqui. Bandeira de país nenhum, bandeira não se coloca no chão. Isso é crime. Não sei se a palavra é crime, mas é uma grande ofensa. De nenhum país, bandeira não se coloca em chão. Bandeira se coloca no mastro, em cima de uma mesa. Então, se tem a bandeira de Portugal, mesmo sendo panos que se juntam, tem um sentido diferente. O que é a bandeira de Portugal? É uma consubstanciação. Ao mesmo tempo que é pano, representa um país. A bandeira de Portugal é Portugal? Claro que não. Mas a bandeira de Portugal é um pano comum? Não. Ali tem duas coisas. Ali tem pano, tem as cores de um pano, e ali tem a representação de um país. Ali as duas coisas se relacionam. Para os protestantes, para as outras religiões, acontece uma consubstanciação. É um pão que merece todo o respeito do mundo, não vai jogar no chão. Mas não vai colocar em um sacrário. Ali é pão, mas esse pão lembra, recorda, parece com Jesus. Agora, para nós católicos, não é consubstanciação. Qual que é a palavra? Começa com T. Isso, a palavra é transubstanciação, muda a substância. Ali, aquela mesa pequena, quem está desse lado consegue ver, aquela mesa pequena se chama credência. Na credência agora tem pão. Daqui mais ou menos 20 minutos vai ter o corpo de Cristo. Ali é substância, pão. Daqui a pouco vai ser substância, carne, é o corpo de Cristo. Padre, como isso pode acontecer? Aconteceu mais ou menos no ano de 1250, mais ou menos, um padre na Itália, numa cidade chamada Lanciano, ele estava celebrando a missa. O padre celebrando a missa. E quando ele foi consagrar, ele começou a ficar em dúvida. Ele falou: não é possível. Não pode ser. Como? É pão. Tem cheiro de pão, gosto de pão. Não é possível. Não pode acontecer. Não é possível, ele disse. E aí ele levantou e disse as palavras. Naquele momento se tornou na mão dele um pedaço de carne e começaram a gotejar sangue. O sangue foi colocado em um cálice. E aquilo foi conservado na igreja. Algumas décadas atrás, levaram para o laboratório, levaram para ser analisado. E aí, de repente, saiu o laudo por pesquisadores, cientistas, químicos, pagãos. E o laudo dizia: carne do miocárdio, é uma parte do coração, carne do miocárdio de uma pessoa que está viva, sangue AB, sangue dos judeus. Sangue dos judeus. E aí no final do laudo escreveram: o Verbo se fez carne. Eu estive lá 3 anos atrás, eu vi com os meus olhos, é um pedaço de carne, carne viva. Carne, e falaram lá, é carne que tirou de uma pessoa agora, essa pessoa ainda está viva, é carne viva, é carne de judeu, é sangue AB, ou AB positivo, não me recordo, é carne do coração, do miocárdio. E agora a minha questão, expliquem. Jesus vai fazer isso em toda a missa? Não vai, porque Jesus ele quer ser amado, ele não quer ser imposto, mas aconteceu. Então, para nós que somos católicos, ali acontece algo totalmente diferente. Quando nós formos receber a comunhão,
Queridos irmãos e irmãs, todos que estão aqui presentes, recebam com todo amor, com toda piedade. Uma das coisas que eu mais gosto na Sé Catedral e de celebrar aqui é que aqui nós temos um respeito enorme pela Eucaristia. As pessoas que querem receber a Eucaristia de joelhos, recebem de joelhos. As pessoas que querem receber a Eucaristia diretamente na boca, mesmo não sendo obrigado, cada um é livre, vai escolher, a igreja sábia pode receber diretamente na boca. Hoje nós vamos receber o vinho consagrado, hoje nós vamos receber o sangue de Cristo também. Então, quando nós recebemos a Eucaristia, nós estamos recebendo o próprio Jesus. Ali parece pão, mas ali é uma pessoa. Ali nós recebemos uma pessoa, nós recebemos alguém. Deixa o padre terminar a reflexão dizendo isso aqui, é principalmente aos pais, a todos nós que estamos presentes. Queridos irmãos e irmãs, essa celebração de hoje que recorda a nossa primeira comunhão, que recorda um milagre eucarístico que também aconteceu na Itália, no fim da Idade Média, né? O que nós chamamos de Idade Média Alta, ali no final da Idade Média. Esta celebração, onde nós vamos receber o corpo e o sangue de Cristo, nos ajuda e deve nos ajudar a nós organizarmos e organizarmos bem a nossa vida como católicos. Olhe para dentro de você e agora de uma forma muito sincera e pergunta assim: como que está a minha vida como católico? Está em ordem ou tem alguma coisa que pode melhorar? E aqui é como se fosse um checklist. Eu sou batizado? Sou. Opa, graças a Deus. E aí avança mais um pouco. Já recebi a primeira comunhão? Opa, já, graças a Deus. Eu fui crismado? Não, não fui. Eu, padre, com a graça de Deus, eu dou catequese para adultos. Eu fico feliz quando tem um adulto que diz: padre, eu não sou crismado. Eu me adapto, tem duas senhoras, média idade, que vai ali no cartório toda quinta-feira à noite, às 7 da noite, eu dou catequese para adultos, vão ser crismados no próximo ano. Tem catequese aqui para jovens, já tem duas pessoas da África que vão fazer o ano que vem com os jovens toda semana. Então quem não é crismado, olha para si e fala: não, eu tenho que resolver esse problema. Eu tenho que resolver, eu vou crismar, não posso morrer sem crismar. Então quem não é crismado, crisma. Próximo. É casado na igreja? O padre não está dizendo que vai para o inferno, mas querido irmão, querida irmã, por que não receber a bênção de Deus? Casa na igreja, resolve isso. Padre, eu já fui casado antes. Padre, eu estou no segundo casamento. Vamos resolver, marca um horário com o padre, vamos procurar o tribunal eclesiástico, vamos analisar e ver se tem nulidade no casamento. Se esse casamento foi válido ou não, esse primeiro, pode ser que não foi válido, daí você casa na igreja, vamos no altar lateral, fazemos uma celebração simples. Resolve. Coisa que tem uma vidraça quebrada em casa, diz as grandes teorias, se você não conserta, daqui a pouco vai quebrando todas as outras. Resolve. Quanto tempo faz que você não se confessa? Algumas vezes vem pessoas, falam: padre, fazia 20 anos que eu não me confessava. Padre, fazia não sei quantos anos que eu não me confessava. E muitas vezes eu faço a pergunta de forma proposital: valeu a pena ou não? Valeu, padre. Com raríssimas exceções: padre, eu estou mais leve. Padre, eu estou melhor. Por quê? Porque é a graça de Deus agindo. Então, querido irmão, querida irmã, coloque a sua vida religiosa em ordem. Batismo, comunhão, crisma, casamento, confissão. Se tem alguém que está enfermo em casa, procura o padre, unção dos enfermos. Vamos permitir dar espaço para aquilo que aconteceu, de tão sagrado que foi a salvação que Jesus realizou e é atualizada em cada Santa Missa, produza mais frutos na nossa vida. Queridos irmãos e irmãs, amemos a Eucaristia. A Eucaristia não é algo, a Eucaristia é alguém. Na comunhão, nós recebemos o próprio Jesus. Por isso, tenha saudades, tenha desejo, se organize e tenha a missa como o momento mais importante da sua semana, do seu dia, o momento mais importante que você tem.